grande parte da história da África ficou perdida. É uma terra de reinos esquecidos. Os grandes impérios africanos da Idade Média forneciam marfim e ouro que alimentaram a Renascença na Europa. Mas nos séculos seguintes, os árabes e europeus, os mesmos povos que mais se beneficiaram com os produtos da África, conspiraram para negar ao continente seu grande legado. Exploradores brancos recusavam-se a acreditar que os negros africanos fossem capazes de qualquer coisa, além das cabanas de lama e crenças pagãs. Para justificar a exploração do continente negro, os colonizadores brancos reclamaram as civilizações perdidas da África aos seus ancestrais brancos. Existe uma ideia fortemente gravada no mundo ocidental de que os africanos são um povo sem história. Mesmo os grandes professores de história moderna em minha universidade, a de Oxford, no meu tempo de estudos, podiam dirigir-se a uma grande plateia do Reino Unido através da mídia e dizer: talvez no futuro haverá uma história da África. Mas no momento não existe nenhuma. Só existe a história dos europeus na África. O resto são trevas e não um assunto para a história. As grandes civilizações africanas dependiam de uma tradição oral para passar adiante suas lendas antigas de chefes poderosos e conflitos tribais. Geração após geração, ouviram essas histórias. Mas com o tempo, as lembranças falhavam. Até mesmo os nomes dos reis foram esquecidos. Sem qualquer registro escrito, os poderosos impérios do passado da África tornaram-se tão vulneráveis quanto sua terra. Há 800 anos, este terreno irregular próximo à fronteira africana com o Zimbábue era um desses reinos. Mas todos os sinais externos de sua civilização desapareceram há muito tempo. Mas os habitantes de Venda sabem, através de histórias de seus ancestrais, que grandes reis e rainhas eram enterrados aqui, bem acima das ravinas, sobre o pico de um penhasco. Um cemitério criado com milhares de toneladas de terra carregadas para cá para cobrir a rocha nua no topo do penhasco. Oito séculos mais tarde, em 1932, um aventureiro africano com sede de ouro convenceu um aldeão local a levá-lo até o antigo cemitério de Mapungubwe. Hoje, Ernst Van Graan, neto do explorador, retrata a jornada. Apesar de ser meu avô, ele era um caçador de tesouros. Estava sempre interessado em descobrir ouro e procurou exatamente por este local durante quase 5 anos. Séculos de superstições protegeram este cemitério real contra o roubo. Seu guia nem ousava olhar para a montanha sagrada com medo de ficar cego. Os habitantes de Venda chamam esta montanha de Gupuê, a montanha do chacal, e chamam-no por esse nome porque acreditavam que havia espíritos malignos e coisas misteriosas por aqui. Quando se aproximaram da colina, havia esses penedos verticais e parecia impossível escalar a montanha, mas descobriram uma passagem secreta que está bem atrás de mim.
Quando a equipe de Fangra começou sua subida, encontrou buracos cavados na face da rocha. Uma escada antiga que levava ao topo desta chaminé escondida. Temiam que existissem armadilhas na subida até o cemitério real, com pedras gigantescas colocadas de forma a cair sobre eles a qualquer momento. Mas sua subida foi tranquila. Estavam prestes a descobrir alguns dos últimos remanescentes do tesouro real de todo o sul da África. Normalmente, os objetos de ouro encontrados eram derretidos. Outro capítulo importante da história africana ficaria encoberto para sempre. E esse era o seu plano. Felizmente, no último momento, Vangran Jr. teve um ataque de consciência. Entre as descobertas, estavam um cetro e um rinoceronte de ouro. Pequenas quinquilharias se comparadas aos tesouros de Tutankhamon. Mesmo assim, eram os poucos e preciosos elos que nos ligavam a um passado esquecido há muito tempo. Testes feitos através de rádio carbono colocaram na Punkumbu em 1200 d.C. Os sul-africanos brancos ficaram estupefatos. Recusaram-se a acreditar que os negros tivessem chegado na região há mais de 400 anos antes dos primeiros colonizadores brancos. Testaram e retestaram Mapungubwe, tornando-a um dos locais mais expostos a rádio carbono de toda a África. E os resultados eram sempre os mesmos, 1200 d.C. Com tantos colonizadores brancos na África do Sul, grande parte da discussão residia principalmente em que a maior parte desta terra estaria livre do povo africano. Como dizer que pertencia à África? Nós chegamos aproximadamente ao mesmo tempo em que os africanos. Então, eles não têm mais direitos do que nós. Então, nós temos tanto direito quanto eles, era o que diziam. Mas eles estavam aqui há centenas de anos antes dos colonizadores, o que elimina sua pretensão a um status especial na África do Sul. Esta civilização era antiga, era próspera e era negra. Mas o que aconteceu a esse povo permanece sendo um mistério. Talvez tenham levado seus rebanhos de gado para o extremo norte, para os pastos mais verdes e o clima mais fresco de terreno mais elevado, ou talvez tenham se tornado os ancestrais há muito procurados por outro reino africano. Pois 100 anos mais tarde, a somente 320 quilômetros além do rio Limpopo, foi fundado o maior império do mundo africano. Enquanto a Europa encontrava-se na Idade Média, a África do Sul era dominada pelo reino do Grande Zimbábue. Seus reis governavam uma corte enclausurada por uma parede circular colossal, de mais de 8 metros de altura e 5 de espessura. Pouco se sabe sobre o império. Até os nomes dos reis foram esquecidos. Mas sabemos que possuíam milhares de cabeças de gado e forneciam marfim e ouro para os mercados de Swale, na costa oriental. O primeiro elo da rede comercial da África com o mundo. Atualmente, o país do Zimbábue toma o nome desse antigo reino. Zimbábue significa Grande Casa de Pedra. Até recentemente, sua história real era negada pelos brancos, que estavam convencidos de que os africanos negros não poderiam ter criado estruturas tão monumentais. Durante centenas de anos, os europeus sonharam com a descoberta de uma civilização branca perdida no interior escuro e selvagem da África. Karl Mauck, um explorador alemão, ouvira lendas de antigas ruínas de pedras em território inexplorado ao norte do rio Limpopo. Procurou durante meses antes de finalmente encontrar essas ruínas magníficas. Terça-feira, 5 de setembro de 1871.
Eu vi, a uma pequena distância, uma construção aparentemente redonda. Era construída com placas de granito sem união de cimento. A parede exterior tem um diâmetro de uns 146 metros. Os nativos locais chamam essas ruínas de Zimbábue. Mal ficou deslumbrado com o esplendor e a sofisticação dessas ruínas. Mas acreditando que os africanos negros eram primitivos demais para construir aqueles muros, convenceu-se de que aquilo seria obra de uma antiga tribo branca perdida. Finalmente, encontrei uma estrutura em forma de torre, praticamente intocada. Soube pelos habitantes locais que eles mesmos viviam lá há uns 40 anos e que a região era desabitada antes dessa época. Tudo servia para convencer-nos de que um povo branco tivesse vivido um dia nesta região. Ele desenhou os artefatos africanos em seu caderno de anotações, mas recusava-se a acreditar que a cidade fora construída por negros. Finalmente encontrou a evidência que acreditou provar suas teorias. Tirei umas lascas da viga principal. Comparando-a com a madeira do meu lápis, vi que deveria ser de cedro, que só poderia ter vindo de Zelebanon. Ainda mais, somente os fenícios poderiam tê-la trazido para cá. Salomão usou muito cedro na construção de seus palácios. E essas ruínas são uma imitação das construções de Salomão em Jerusalém. E a grande mulher que a construiu só poderia ser a rainha de Sabá. Este local, segundo Maú, era a bíblica Ofir, a cidade do ouro. A história da rainha de Sabá foi contada pela primeira vez na Bíblia. Carregada de presentes preciosos de ouro e gemas, essa rainha branca mítica visitou o rei Salomão em Jerusalém. Diziam ser uma mulher tentadora, com um corpo voluptuoso sob suas roupas de seda. Deu ao rei tudo o que ele quis. Karl Malk concluiu que a rainha de Sabá deve ter sido a rainha do grande Zimbábue. E este local, o seu palácio. As teorias racistas de Malk foram grandemente aumentadas pela propaganda feita por colonizadores brancos que queriam expandir o Império Britânico. Qualquer prova de que os brancos estiveram aqui em tempos bíblicos ajudaria a justificar sua exploração da região. Cecil Rhodes, um rico industrial britânico, fundara a Rodésia, país que permaneceu sob domínio branco até 1980, quando a maioria negra rebatizou-a de Zimbábue. Rhodes reclamou para si milhares de quilômetros de terras ricas em ouro e diamantes, inclusive as ruínas do grande Zimbábue. Afirmando tratar-se de um palácio fenício, organizou uma orgia de assaltantes que roubou os artefatos mais preciosos dessas ruínas. Uma das maiores tragédias do grande Zimbábue é que as pessoas faziam trabalhos intensos de escavações com a firme convicção de que, no fundo de todo aquele escombro, estaria a chave do mistério, os fenícios ou quem quer que os tenha construído. E, naturalmente, quando chegaram ao fundo e o saque já fora completo, tinham destruído todas as evidências de qualquer habitação humana que teria existido dentro dessas paredes. Esse vandalismo histórico ativo ainda aborrece Peter Garlick, que foi um oficial encarregado desse local. Foi tão grande o dano feito que a verdadeira história daqui estava quase que perdida para sempre. Mas em 1929, uma expedição em grande escala de arqueólogos britânicos tentou desencravar o grande Zimbábue do seio da rainha de Sabá. Gertrude Kenton Thompson, a líder do grupo, estava determinada a resolver o enigma do grande Zimbábue de uma vez por todas.
Gertrude Caton Thompson foi uma mulher formidável. Seus padrões arqueológicos eram os mais elevados. Era uma equipe toda formada por mulheres. Creio que intencionalmente. Ela sempre trabalhou com mulheres e foi a primeira feminista da arqueologia. Depois de semanas de escavações, sua equipe ainda não tinha encontrado material suficiente para datar o local. Decepcionada, procurou outra área que valesse a pena explorar. Caton Thompson precisava localizar ruínas que não tivessem sido pilhadas. Exploradora determinada, convenceu um amigo a lhe emprestar um avião. Enquanto sobrevoava a Acrópolis, reparou em um local não mapeado que levava ao topo. Estava obscurecido pela vegetação e levava um novo abrigo feito por um conjunto de muros. Finalmente, ela encontrara um local que não tinha sido tocado por mãos brancas. Trabalhos começaram no dia seguinte. Recolheram mais tarde as provas de que necessitavam. Concluiu que a antiga tribo Bantu teria construído o grande Zimbábue em tempos medievais, começando por volta do século XI. Mas suas revelações não foram muito populares entre os brancos rodesianos. O trabalho de Gertrude Caton Thompson deu-lhe uma grande reputação entre os acadêmicos e cientistas, mas não fez nada para convencer o colonizador a abandonar seus preconceitos. Eles, como todos os colonizadores, achavam que conheciam seus nativos. Sabiam que não poderiam fazer aquilo. Sabiam que o nativo era um selvagem. E nada que alguém pudesse fazer, fosse Caton Thompson, ou nos 50 anos depois dela, convenceriam pessoas com preconceitos raciais tão fortes de que o grande Zimbábue não fosse exótico. Durante séculos, o grande Zimbábue foi cercado por uma história inteiramente fictícia. Mas como seria realmente este grande reino africano? Em seu ápice, durante o século XIV, o grande Zimbábue era uma metrópole surpreendente, única em toda a África. Era tão grande quanto Londres na época, com uma população de 18 mil pessoas agrupadas em uma área de poucos quilômetros quadrados. Dentro de seus grandes muros de pedra, estava a cultura urbana desconhecida, mais antiga da África subsaariana. O barulho deveria ser atordoante. A fumaça de centenas de fogueiras devia escurecer o céu. Era a capital de um império que estendia-se por milhares de quilômetros e continha centenas de mini-Zimbábues, cada um com seu próprio governador. Na Grande Zimbábue, a influência do rei continuava muito depois de sua morte. Os espíritos dos ancestrais continuavam sendo uma presença real, tanto como governadores poderosos quanto conselheiros espirituais. Atualmente, acredita-se que os nativos de Shona sejam os descendentes do povo que construiu o Grande Zimbábue. Na cultura moderna de Shona, os espíritos dos ancestrais ainda se comunicam regularmente com os vivos através de uma cerimônia executada por um médium em uma caverna embaixo das ruínas da Acrópole. Os shonanianos são pessoas muito religiosas que acreditam piamente que seus ancestrais não estejam mortos e desaparecidos para sempre. Que estão vivos e que, através de seus médiuns, podem puni-los, podem abençoá-los, podem orar por eles e, consequentemente, se não fizerem o que eles dizem, possivelmente terão má sorte. Stanley Deng, um ministro do governo de Zimbábue, estudou os ancestrais do povo Shona. Geralmente, o espírito do governador, dos governadores mortos, eram os espíritos mais poderosos para assuntos de Estado. E esses espíritos
possuíam médiums que tornavam-se em todos os aspectos o imperador, mas em forma humana. No alto da Acrópole, olhando o reino, existe um templo sagrado, onde podemos imaginar o que costuma acontecer. Durante as épocas difíceis, o rei vinha para aqui pagar seu tributo a seus ancestrais e pedir seus conselhos através de seu médium. O médium entrava em transe e era tomado pelo espírito de um governador morto há muito tempo. Esse elo sobrenatural entre o rei e os fundadores desta nação era fundamental para a cultura. Através do médium, o rei exercia sua influência sobre os médiums como espíritos de governadores menores. Além de um poder militar, ele possuía um poderoso controle espiritual sobre qualquer um que quisesse desafiá-lo. Não era necessário um grande exército para controlar. O controle tinha que ser psicológico. Podiam fazer os pronunciamentos que o povo seguisse e obedecesse. Esses grandes pássaros de pedra eram os símbolos daquele poder e estão entre os poucos ícones que foram salvos nesse lugar sagrado. Esta era uma civilização que representava a mais alta aquisição do povo de fala dialeto bantu desta parte da África. A riqueza que eles acumularam permitiram-lhes construir estruturas tão grandiosas como fizeram no grande Zimbábue, especialmente no Vale, eu creio. Havia uma arrogância, uma pomposidade, a grande loucura que levou Luís XIV a construir o grande Palácio de Versailles. Aquilo não era um local para um homem viver, era uma demonstração de sua riqueza, o significado de seu país e o que ele pensava de si mesmo. E essa mesma loucura existe no povo daqui, que construiu essas magníficas estruturas de pedra que agora admiramos. O grande Zimbábue foi construído durante vários séculos por um povo devotado. 1 milhão de blocos de pedra foram recortados só para construir a parede externa. Cada súdito pagava seu tributo ao chefe com 7 dias de trabalho por mês. Não era um trabalho escravo. Eles construíam um monumento para honrar seu rei e provedor. Os construtores originais dessas paredes buscavam pedreiras de granito como esta. Hoje, ainda extraem os blocos como faziam há séculos, para reparar os muros quebrados de seus ancestrais. Aquecendo o granito com fogo e jogando água sobre os espaços, a rocha passa ao estado de placas espessas. Então começa o processo da quebra e transformação das rochas em paredes de pedras secas. Apesar de ser fácil compreendermos como eles construíram essas paredes, por que as construíram é assunto de grandes debates. Seria uma construção uma fortaleza ou um palácio? A passagem estreita entre essas paredes elevadas gerou teorias variadas. Muitos acreditam que serviam para evitar que os homens olhassem as mulheres durante as cerimônias de iniciação. Mas provavelmente, no entanto, serviam para manter a privacidade absoluta da casa real. Mas isso ainda deixa o enigma da torre gigantesca em forma de cone. Os primeiros investigadores vitorianos imaginaram que fosse um símbolo sexual, como um pênis em pedra. Essa ideia foi ressuscitada em várias ocasiões posteriores. Mas não existe qualquer evidência, nem em sua forma, nem em sua decoração, que sugira isso. Existem tradições fragmentadas que sugerem que ela represente em pedra os grandes depósitos de grãos feitos em argila, onde os alimentos eram guardados. E isso corresponde à ideia do monarca, do rei, como sendo um provedor da alimentação de seu povo.
Para executar esta enorme construção em 1300, foi necessária uma economia florescente. E a fonte dessa riqueza era o gado. O status de um chefe estava baseado no número de cabeças de gado que possuía. Um homem rico teria muito gado. Podia manter várias mulheres, que lhe davam vários filhos, que forneceriam mais mão de obra para o cultivo de mais terras. Durante a seca, quando havia pouco trabalho, os fazendeiros tornavam-se mineradores de ouro. A escavação à procura do ouro nesses poços tão estreitos era tão perigosa que os trabalhadores tinham que ser subornados para descer. A maioria preferia minerar nos leitos dos rios. O ouro era monopólio do rei, que pagava seus mineiros com gado, reservando o ouro para si, para trocar e negociar com os mercadores suahilis da costa africana oriental. Durante o auge de seu poder, os governadores do Grande Zimbábue controlavam o fluxo de ouro e de marfim para os portos comerciais da África Oriental. E esse comércio serviria de combustível para a construção de algumas das cidades mais magníficas do mundo antigo. No século XIV, a costa suahili africana era um local exótico descrito pelos marinheiros árabes como vibrante e afluente, com as cidades mais lindas e melhor construídas do mundo. Foi ele o cenário das aventuras legendárias de Sinbad e das Mil e Uma Noites. Tapetes persas eram trocados por marfim africano. Porcelana era trocada por ouro. Mercadores que vinham da Índia e da Arábia, até mesmo do Extremo Oriente, tinham que negociar com corretores suahilis, homens comuns medievais, que eram sua única ligação com bens que vinham do interior da África. Os suahilis construíam seus barcos e navegavam pelos canais perigosos até os vários portos comerciais. Através do controle marítimo, mantinham superioridade sobre todo o comércio da região. Todos os anos, centenas de barcos aguardavam os ventos da monção para levar de volta seus bens para o centro-leste. No século X, o ouro, o marfim e o quartzo escoavam pelo Mediterrâneo, num comércio em uma escala nunca vista desde as épocas gregas e romanas. Esse litoral próspero tinha portos e cidades que percorriam 2.880 quilômetros entre as atuais Somália até Moçambique. Sua rede comercial estendia-se da Arábia até a Índia e continuava até a China. No século XV, os suahilis chegaram a exportar uma girafa para a China, causando sensação na corte imperial. Esse extenso contato com outras culturas produziu uma sociedade cosmopolita, influenciada tanto pelas condições árabes como pelas hindus. E apesar de seu enorme sucesso, essa região da África também sofreu uma negação por parte da história. A confusão pode ser traçada desde os primeiros comerciantes árabes e a introdução do islamismo. Os suahilis adotaram o islamismo há 1000 anos. E esse código religioso, compartilhado entre eles, ajudou a criar uma confiança mútua nos negócios. A oração teria unido os comerciantes árabes e os mercadores africanos. Deveriam lavar-se em cisternas como estas. Depois entravam nas mesquitas, tão grandiosas como as catedrais medievais da Europa.
Mas o mistério continua. Quem teria construído essas grandes cidades? Os árabes ou os africanos? O arqueólogo Mark Horton está estudando as cidades fantasmas da costa africana e tem ideias revolucionárias quanto à sua origem. Quando os arqueólogos chegaram aqui na década de 20, encontraram estas ruínas cobertas por florestas e presumiram naturalmente que deveriam ser obra dos árabes. Temos túmulos de pedra decorados com coral, jarros de porcelana, casas e palácios com nichos elaborados e minaretes. Com certeza deveriam ser obra dos árabes, mas eu acredito agora que essa interpretação estava errada, que tudo isso era uma sociedade africana. A matéria-prima dessas cidades foi tirada de depósitos de coral. Até bem pouco tempo, acreditava-se que os colonizadores usavam escravos africanos para construir suas mesquitas e palácios. Mais uma vez, era difícil imaginar africanos construindo edifícios permanentes. Atualmente, acredita-se que os suahilis representaram um papel muito mais importante na criação desse império comercial e que os ricos mercadores que construíram essas cidades de coral fossem africanos e não árabes. É uma história complicada para ser desvendada. No século XVIII, muito tempo depois de várias dessas cidades costeiras terem entrado em declínio, a costa oriental da África era realmente governada por sultões árabes da ilha de Zanzibar. Para apoiar suas afirmações territoriais, insistiam que os africanos tinham sido somente colaboradores no desenvolvimento da civilização Swahili. Durante 10 anos, Mark Horton está ajudando os Swahilis a reescrever sua história e poderem reclamar seu legado de direito. Para Horton, esta construção abandonada é um testemunho da traição feita ao povo Swahili. É chamada a Casa das Maravilhas. Esta grande construção representa a humilhação final dos Swahilis. Foi um presente dos ingleses ao sultão árabe de Zanzibar, nos anos de 1880. Os britânicos queriam apoderar-se de grandes partes da África Oriental, mas infelizmente os Swahilis estavam no caminho. Eram pessoas que viviam lá há milhares de anos. Então fingiram que os Swahilis não tinham história, que tratava-se simplesmente da história árabe. E dando essa construção para o sultão árabe de Zanzibar, foi possível criar todo um novo mito sobre a história da África. E é por isso que já não temos mais uma ideia de como eram os Swahilis. Horton acredita que a única maneira de descobrir quem eles eram é cavando. Sua meta é encontrar provas de um antigo estabelecimento africano na ilha de Pemba, nas costas tanzanianas. Ele leva sua equipe de trabalhadores a um local onde acredita ter descoberto a lendária cidade de Cambulu. Segundo os registros árabes do século X, Cambulu foi a primeira cidade muçulmana na costa Swahili. Portanto, de importância crucial. Na melhor tradição africana, Horton dá as ordens lá do alto, enquanto sua mulher, Kate, fica lá embaixo. Estão começando a descobrir o chão de uma mesquita que desapareceu completamente. Horton espera que ela revele como o islamismo veio para a África Oriental. Uma antiga lenda árabe oferece uma explicação. Abdul Juma, arqueólogo-chefe de Zanzibar, transforma-a em uma história de acampamento para os trabalhadores exaustos. E ela está no diário de um explorador árabe. Em 922 d.C., ele escreveu que uma embarcação com marinheiros árabes saíra de Boman para um posto comercial africano chamado Cambulo. Mais uma tempestade levou-os para o sul, ao longo da costa. Diziam que os povos que habitavam essas costas eram canibais e os marinheiros temiam por suas vidas. Para a tribo, para a tribo.
Os mercadores árabes, assustados, foram levados para a praia e arrastados até o rei. Felizmente, ele parecia mais interessado em negociar do que em comer. Ficou encantado com as joias árabes e eles trocaram presentes. Os marinheiros tiveram bons motivos para rezar por Alá. Quando chegou a hora de partir, convidaram o rei para ir até o navio para se despedir. O capitão árabe estava com más intenções. No mercado de escravos de Omã, esse rei africano poderia valer 30 dinares. Deu ordem de partida. E quando chegaram a Omã, o rei foi vendido como escravo. Durante o ano seguinte, o rei aprendeu árabe e estudou o Alcorão. E tempos depois, tornou-se um grande muçulmano. Um dia, então, fugiu de seus donos e percorreu milhares de quilômetros até sua aldeia. Muitos anos depois, o capitão árabe que traíra o rei fez outra viagem até Cambulo. Mais uma vez, seu barco foi parar no sul. Mais uma vez, encontrou-se diante das terras dos Zãs. Os mercadores árabes ficaram surpresos ao ver o rei que tinham vendido anos antes e imploraram piedade. Podem ir, traidores, ele disse. E se os perdoo, é porque através de mim vocês introduziram o meu povo ao islamismo. E no futuro, quando os muçulmanos vierem aqui, tratar-se-ão como irmãos. E dessa vez, o rei não foi se despedir deles. Horton acredita que a difusão do islamismo ao longo do corredor Swahili foi uma espécie de política de segurança contra o comércio árabe de escravos. Cambulu, o destino do capitão árabe da lenda, era um importante porto comercial da costa oriental africana. E se foi Cambulu que Horton encontrou? Então, sob o chão dessa mesquita de pedra, podem existir mesquitas mais antigas, construídas em um estilo mais tradicional africano. Nesta praia, uma aldeia de pesca temporária, existe uma mesquita de madeira. Os suahilis só viviam aqui durante a estação de pesca, durante uns 1000 anos, mas sempre construíam uma mesquita possivelmente semelhante às primeiras mesquitas suahilis. Sabe, Mark, esta é uma mesquita de madeira, de sapê, típica das construídas anteriormente pelos aldeões. Ah, entendi. E quando abandonaram estas, passaram a fazer de lama? Sim, lama e madeira. Geralmente elas são maiores do que esta mesquita de madeira. E depois temos uma de pedra e depois... Sim, eles construíram uma de pedra no mesmo ponto, uma em cima da outra. Uma em cima da outra? Uma em cima da outra. A chuva forte fez uma parada nas escavações. A água amacia o solo suficiente para endurecer o pulso de Mark Horton. Sob a mesquita de pedra, começam a encontrar os remanescentes de duas mesquitas de madeira, uma em cima da outra, a mais antiga, datando do século VIII. Este local possivelmente é Cambulu. Sabemos por evidências históricas que Cambulu é o primeiro lugar da costa oriental africana a ter muçulmanos. Estou ajoelhado na que talvez seja a primeira estrutura, o mesmo lugar em que os muçulmanos pisaram na África Oriental. O festival muçulmano homenageia o nascimento de Maomé, mas na ilha Lamu, no Quênia, a comemoração tem um ritmo tipicamente africano. Os grupos fazem corridas de barco em torno do arquipélago e surgem no porto. O islamismo pode ter vindo da Arábia, mas esta é uma celebração suahili, em uma cidade suahili. Mesmo assim, muitos suahilis continuam a acreditar que os fundamentos de sua civilização são árabes.
Parte da confusão foi autoperpetrada, no sentido de que muitos muçulmanos, entre o povo suahili, preferiam identificar-se em termos árabes. E assim, aumentavam as tendências racistas dos forasteiros, que queriam negar qualquer crédito à África, e esses muçulmanos passaram a ter motivos quase religiosos para a auto-arabização. E os observadores ocidentais tinham motivos racistas para acreditar aos árabes a civilização suahili. E os dois motivos ajudaram a criar a confusão. Não se pode negar as forças externas que moldaram cidades como Lamu. Os entalhes intrincados feitos nas portas são uma característica típica suahili. Talvez, há vários séculos, entalhadores hindus visitaram a África e ensinaram os africanos a entalhar desenhos elaborados na madeira. E então, os suahilis absorveram e adaptaram essas lições para que servissem à sua própria cultura. Talvez os persas tenham introduzido os desenhos ornamentais entalhados nas paredes das casas. Mas hoje, os artesãos suahilis praticam a arte de moldagem em gesso molhado. Há 6 séculos, mercadores africanos ricos construíram vilas decoradas pelos melhores artesãos. Lamu era tão sofisticada quanto a Veneza medieval. Essas casas opulentas foram construídas durante a época do comércio árabe e hindu. Atualmente, grande parte desse comércio desapareceu e a economia depende bastante do turismo. Mas, possivelmente, a cidade se parece com o que sempre foi. As ruas são trafegadas por burros, mas são muito estreitas para carros. E os esgotos aparentes originais atravessam as alamedas. As ruas em labirinto de Lamu são espelhadas naquelas de muitas cidades fantasmas ao longo da África Oriental. Durante o século XVI, centenas dessas cidades viraram ruínas, o que torna óbvio o motivo daquele comércio florescente ter terminado. Todos lucravam com o comércio. Os mineradores de ouro do interior, o homem comum suahili, os marinheiros, os mercadores e até os consumidores de todo o mundo medieval, da Europa até a China. Talvez as fortunas de famílias mercadoras rivais refluíram de geração em geração, da mesma forma que as dinastias corporativistas crescem e caem atualmente. Talvez a peste bubônica tenha causado uma recessão mundial e, assim, a demanda por bens africanos tenha caído. Foi o fim de uma era gloriosa para os reinos do Grande Zimbábue e da costa suahili. No final de 1500, as construções ficaram esquecidas, mas seu legado cultural sofreria um destino ainda pior. Todas as sociedades elegem o que querem lembrar. Mas só aos africanos foi totalmente negada a história de sua terra por tanto tempo. Mas lembrem-se de que é aqui que nossa espécie começou a surgir com as evidências atuais. Foi aqui que os primeiros humanos andaram na Terra. Portanto, o primeiro habitat da espécie humana parece ser o último a ser exatamente compreendido. E pagamos um preço por essa falta de compreensão. Quando os colonizadores europeus chegaram à África, sonhavam em descobrir uma civilização branca perdida, de riquezas e belezas fantásticas. Surpreendentemente, até hoje, esse mito persiste. Esta é a cidade perdida do sul da África.
um monumento vivo a uma imaginária tribo branca perdida. É parte do Clube Cidade do Sol, um dos parques temáticos mais luxuosos do mundo. A praia artificial está superlotada de sul-africanos brancos em férias. Um grupo de serviço de vários milhares de sul-africanos negros mantém vivo o sonho da tribo branca perdida. Todas as noites, eles retornam para suas palhoças, discretamente escondidas atrás das colinas. Talvez nos séculos vindouros, quando os futuros arqueólogos descobrirem essas ruínas, eles as identifiquem como os remanescentes de uma tribo perdida de africanos brancos. Só que talvez, desta vez, eles estejam certos. Versão brasileira, Audio News.